Fala galera! Hoje aqui na Dica do Bibeng vai ser o seguinte: sabe correr com a boca travada? Aqui? Pode dar uma dor de cabeça, pode dar bruxismo. Quem está aí? Faz mal pro dente. Então a dica é, quando você estiver correndo e você sentir isso, tensão, faz assim, ó. Sempre o mesmo. E continua. Porque daí você relaxa todo o seu rosto e tira a tensão da corrida. E continua a corrida. Beijo da gorda. Pegue!